pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje, não sei ainda o que nós vamos ver, mas eu já estou aqui na expectativa. Conforme eu já tinha falado para vocês, nosso canal ganhou um Fusca para ser reformado. Então estou aqui na estrada esperando o caminhão chegar. Assim que ele chegar, eu filmo ele para vocês. Pera aí. Ora, tá parecendo que é o nosso, hein? Vamos ver. Ó, ó, é um ali, hein? Parece que é, hein? Olha lá. Vamos filmar, vamos filmar. Vamos ver se é. Ele mesmo. Tá chegando aí, ó. E aí? Como vai? Filmando o bicho aí? Quem acompanha a Mit Dica sabe quem é esse moço aqui. Ele tá tentando abrir o Fuscão. Tá agarrado o Fuscão aí. Ele abriu pra gente lá o motorzinho. Não sei mexer em nada de Fusca, hein, gente? O motorzinho tá aí. O Geraldinho tá trabalhando ali. Já já eu conto pra vocês. Mas que veio, veio. Tá aí. Gente, deixa eu mostrar pra vocês. Filma aqui pra mim, Geraldinho. Filma aí. O carro não tá travado, não. Ele tá até andando. Então, quer dizer, eu arrastei ele engrenado. Se ele tava travado, ele destravou sendo puxado. Rapaz. Tá engrenado, mas não tá travado o motor não. Esse carro tem, acho que ele ficou uns 10 anos num pasto. O motor não tem óleo e ela não tem combustível. A bateria tava parada, tão parada quanto o carro. O Pedro só chegou e apertou os polos. Dá uma olhada nisso. Vai lá, João. Tá pouco ou quer mais? Tá pouco ou quer mais? 10 anos parado num pasto. Aí, gente, já estamos aqui de noite. Eles ficaram ansiosos. Esse aqui é um rapaz amigo do João Pedro, meu filho. Cismaram que vão fazer o Fusca funcionar e vai ser hoje. No escuro, com caixa de ferramenta. Usamos aqui o equipamento de filmagem. Já vem o João Pedro. Como é que chama o amigo do João Pedro? É o Wellerson. Fala pra eles o nome do seu canal, Wellerson. Eu tenho um canal chamado Amizade Casa Antigos e também tem o nome da minha variante, chama Rochelle. Rochelle. Ela não é a mãe do Cris, não, né? Isso mesmo. É a mãe do Cris? Porque na época que eu fiz o canal, né, o Amizade Casa Antigos, ela tava lá postando alguns vídeos, que eu tenho ela há 5 anos. Sim. E aí só que ela não tava dando tanta visualização como queria, né? Uh-huh. Aí eu falei, eu vou fazer um canal pra ela. Aí eu fiz um canal pra ela, só que daqui a pouco... Na correria a gente dá uma... Mas eu vou colocar o arroba seu lá, e na descrição também, isso, pro povo te encontrar. Ele é um amigo do meu filho, vai fazer. O que você achou do Fuscão? Conta pra eles aí. Ué, o Fusca aqui, cara, ele tem potencial pra deixar top. É só... É? Ele tá fazendo certo. É preocupar com a mecânica. É. Porque depois ele preocupa com a pintura, se quiser fazer a pintura, essas coisas assim. Mas é preocupar com a mecânica, deixar o cafilézinho andando. Dá pra montar um estilo em hat. Depois ele vai andando de boa. Depois ele vai pintando o carro devagarzinho. Na parte não, só rodar a chapa, só alimentar aqui a bobina aqui. Entendi, né? Isso. Entendeu? Você tá olhando aqui. Tá centelhando no? Tá centelhando. E bom ainda. Como é que chama esse treco aí? Isso platinado. É platinado. Platinado. Pode virar, Vacão? Não. Não, por enquanto vai deixar aqui. Vou passar uma lixa nele aqui. Aí, gente. O Pedro veio para fazer o carro funcionar. O mecânico falou com ele: tem gasolina? Não tem, não. Você comprou? Também não.
Tá aqui, Ellison, a gasolina. Eu lembrei das peças tudo ali. É, ele lembrou das peças. É, porque o carro só precisa de peça pra funcionar, viu, gente? Não precisa de gasolina. E água, você pôs um radiador antes de ligar ele? Não, que a bomba d'água dele tá ruim. A bomba d'água tá ruim? É aí, gente. Cabo de vela, vela, platinado. Tudo. Tudo tá aí novo. Carburador novo, tudo novo. E o Ellison tá ali, rindo igual menino. Falou que gosta demais de um Fusca lá. Não agora. Isso é uma doença. Foi um prazer pra vocês conhecerem a Rochelle. É, a doença do João, do João Pedro é a mesma sua, então. É, mesma doença, é a doença mesmo. É a doença. Ele lá vendo os encontros, porque eu vou ir, já tá lá. Tá alimentando pela boca lá, ó. Já colocou uma gasosa lá no bicho. Dá uma chave lá pra você, vai. Pra mim dá um sinalzinho. Ah, não é possível, esse carro ficou parado do pasto um tempão, bicho. Parar. A hora que a gente descobrir o que é, eu volto, hein, gente? Vou parar. Vou parar. Não sei a centelha aqui, não. Sem centelha da bobina? É. Distribuidor, cabo. O negócio da gente aqui é L200. Pajero. Tem três ali, L200 e Pajero. Pajero é o meu motor, né? É. Ele tá salvando o platinado, gente. Uhum. Ele já brigou com o platinado, avisou pra ele. Folgou, vai pro lixo, hein? É, ué. Só não, ué. A fuça, né, ué. Tem que enfiar a mão lá atrás do distribuidor pra abrir a travinha. Você imagina isso quente. Isso é mesmo? Vai lá dentro, Pedro. Peraí. Peraí. O spray tá aí, ó. Não, vai dar isso, né? Tá boa, zerada. Aí, então certo, agora vai pegar agora. Pode ir? Pode ir. Aí, gente, olha quem tá aqui hoje. Levou o carburador para fazer a revisão do Fusquinha e ele veio com a Rochelle. Lembra o pessoal aí o nome do canal para eles encontrar a Rochelle no YouTube? A Rochelle, ela chama Rochelle Variante, o canal dela, e tem um canal que chama Amizade Casa Antigos, que é o canal mesmo, que é o oficial meu, já tem uns 5 anos. Vou falar com o Pedro, na hora que eu postar o vídeo ele te mandar. Beleza. Aí você corre lá nos comentários e... E não, eu já deixo lá. Já... E deixa o comentário logado, que aí eles te encontram. A variante aí, gente. Olha que loucura. Isso é carro dia a dia, viu? Hã? É carro do dia a dia agora. É, né? Tá transformando dia a dia. Tá no estilo rádio. Todo dia eu vejo que você passa um canho. Todo dia eu uso é pra trás. Eu uso é pra buscar os trens. Tô montando os forrinhos de porta. Eu tô lá em casa com uma flagalha já. É aí, gente. Os banquinhos eu reformei. Não é que ele veio mesmo? Olha a portinha, nem da geladeira aqui de casa é essa, hein? Vamos lá, é assim, é. Carrinho de. É, linda. Ó, oh, empurrei a lata pra dentro aqui. Não, não foi não. Da hora. Vamos trabalhar o Fusquinha, gente? Bom, o carro tá aqui na mão aqui já. Então tá vamos lá. Tudo. Gente, a gente vai preparar aqui a iluminação pra trabalhar no Fusquinha, já que estamos à noite. E a gente já volta. Vem.
Esse é o Fusca do Mit Dicas, gente. Tá trabalhando na mamadeira aí? É. Mas tá na lenta direitinho. Liga lá, João. Vou falar com vocês para curtir, comentar, compartilhar, se inscrever e não perder. Vai ter uma série completa de reforma desse fusquinho aí. Aí eu quero que vocês vão lá no comentário e deixem qual modelo vocês preferem. Eu preferi verdinho ao estilo militar, o Pedro está preferindo ele estilo Herbie e o nosso parceiro está querendo um ratão. Ratão, ele... O ratão, que muita gente não sabe, o rato é só a estética que é feia, mas o carro é todo feito, igual a variante. A variante é toda feita. É. Que aí quem quiser me seguir, segue eu lá, vocês vão ver. A Misaca Casa Antigo e também a Rochelle Variante. A Rochelle Variante, dois vídeos lá, mas vai lá na Misaca Casa Antigo, vocês vão ver o vídeo completo dela, toda a reforma que eu fiz nela. Questão de suspensão, de caixa, motor, tudo. Eu vou marcar lá no arroba, no título, eu vou marcar você. Beleza. Parceiro, obrigado. Tamo junto. Ficou uma beleza o bichinho aí. Gente, tamo junto. Nenê, começa a pegar, se não for parar a chave, não, fica continuando. É, até pegar.